Vengo! Ô, Marinho! Ô, Marinho! Tá bom, sou teu fã, Marinho! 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 Tamo junto! Marinho! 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 Vocês puderam conferir aí o desembarque e embarque, na verdade o embarque e desembarque do Flamengo, né? É, embarcando para Cuiabá e também já chegando a chegada do Mengão ali, onde vai enfrentar o time do Cuiabá neste sábado, rapaziada. Inclusive eu vou transmitir esse jogo para vocês entre Cuiabá e Flamengo, tá? A partir das 19 horas, horário de Brasília, então fica ligado lá no meu Instagram. O link do meu Instagram tá aqui embaixo na descrição deste vídeo. Eu vou transmitir esse jogo ao vivaço e com imagens para vocês. Bom, vamos para mais notícias do mais querido Brasil. Tenho informações sobre esse jogo. Tenho também informações, cara... Informação não, é piada. O que eu vou trazer para vocês é para morrer de rir, cara. É para morrer de rir o que eu vou trazer aqui para vocês, cara. Sobre o Vasco. Cara, é brincadeira desses caras, né? Enfim, vou trazer tudo isso aqui para vocês neste sábado, beleza? Mas antes, deixa eu convidar você que é novo aqui e que está chegando pela primeira vez a se inscrever em nosso canal. Tem um botãozão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Já faz o seguinte, ó, clica nesse botão, se inscreve em nosso canal, dá essa moral pra gente e venha fazer parte da família Almeida Fla. Deixa o like também que é muito importante, ó, senta o dedo no like. Pois galera, o like de vocês ajuda muito aqui o nosso trabalho e principalmente o engajamento aqui dos vídeos. Então, ó, já posso contar com o like de vocês? Então já vai sentando o dedo nesse like sem dó e sem piedade. Bom, meus amigos, é o seguinte, como neste sábado tem Cuiabá e Flamengo, esse jogo, como eu já falei, é a partir das 19 horas horário de Brasília. E cara, o Flamengo que vai enfrentar o Cuiabá e o Cuiabá vem aí com algumas mudanças, né? Algumas novidades para enfrentar o Flamengo, então o Mengão tem que estar de olho, né? O Flamengo tem que ficar de olho bem aberto para esse jogo contra o Cuiabá, que é o seguinte, ó. Para começar, né? Tem os retornos dos jogadores, né? Tem os retornos dos jogadores, que é o Sid Clay e o Rodriguinho, né? Aqui o lateral esquerdo retorna após se recuperar de problemas físicos. Já o meio-campo foi integrado ao grupo após caso de indisciplina. Com isso, a expectativa é de que a dupla inicie entre os 11 do time titular do Cuiabá, né? Então, o Flamengo tem que ficar de olho nesses dois jogadores que vão reforçar o time aí do Cuiabá para enfrentar o Mengão. Só que eles também têm desfalques, né? Vem aí com prejuízo para enfrentar a equipe do Flamengo, que é o seguinte, ó, questão de lesões, né? Que é o volante Camilo e o lateral Igor Carius, né? São os desfalques para o duelo contra o Flamengo. A dupla mencionada passará por exames mais detalhados para saber a gravidade da contusão e com isso seguem de fora da equipe. Então esses dois jogadores estão fora por questões de lesões. Estão fora deste jogo contra o Flamengo, Flamengo, Cuiabá, Cuiabá e Flamengo, até porque é na cidade de Cuiabá. E aí, qual o palpite de vocês para esse jogo? Meus amigos, eu não gosto de dar palpite, mas já comenta embaixo, deixa o palpite de vocês. E do lado do Flamengo, a gente sabe que o Flamengo vem com o time em reserva, né? O Diego pode começar como titular. E outra coisa... O goleiro, o Neneca, o Hugo Souza, não viajou para esta partida, pois o mesmo alegou problemas pessoais que ele está passando na família. Então, o mesmo não viajou para esse jogo contra o Cuiabá. Mas, de resto, os jogadores reservas do Flamengo, esse time reserva do Mengão, viajaram para lá e vão enfrentar aí. Vamos ver qual vai ser a escalação aí.
para esse time que vai enfrentar o Cuiabá. Vamos que vamos, o Flamengo tem totais condições de vencer, precisamos desses três pontos, mesmo que nós não estamos mais na briga pelo título do Campeonato Brasileiro, mas o Flamengo tem que fazer pontos, o Flamengo tem que pontuar para acabar esse Brasileirão numa posição bem bacana ali, pelo menos entre os quatro, não é verdade? Até porque o Flamengo tem a final da Libertadores, o Flamengo vencendo essa final da Libertadores já está automaticamente na próxima Liberta. Só que se não vencer, vou até bater na madeira. Se não vencer, e aí? Então o Flamengo tem que garantir também, se caso der errado lá, tem que garantir essa vaga aqui no Campeonato Brasileiro. E lembrando que já dia 12, na próxima quarta-feira, já tem a final entre Flamengo e Corinthians, Corinthians e Flamengo, aqui em São Paulo, o primeiro jogo da final da Copa do Brasil. Então vamos que vamos, porque o negócio vai pegar, meus amigos. Essa final aí, os corintianos estão bem confiantes, né? Tem uns corintianos famosos aí que já estão com soberba. Enfim, vamos ver o que vai dar. Eu confio muito no mais querido do Brasil. Bom, meus amigos, agora deixa eu trazer para vocês aqui. Olha só que bizarro, né? O Vasco, que tá aí tentando subir para a primeira divisão. É muito difícil a missão do Vasco ali na segunda para tentar subir, né? O Vasco ali se bobear, arriscado nem subir. O primeiro time ali que tá atrás do Vasco é o Sport, que pode também subir. Se o Vasco perde e o Sport pontua, já deixa o Vasco fora desta zona de classificação para a primeira divisão. Enfim, o Vasco está correndo o risco de não subir. Só que o Vasco, está ali com o pessoal que tem grana agora, que é a 777, né? O Vasco foi vendido aí, eu não sei o que aconteceu lá, foi vendido, agora o Vasco tem grana, etc e tal. E eles vêm aí para 2023, eles vêm aí com muita grana para querer investir pesado. Só que, meus amigos, a 777, eles estão querendo fazer o seguinte, junto com o Vasco. Todos os jogadores que o Flamengo tiver interesse em contratar, pasme, o Vasco vai querer dar chapéu no Flamengo, vai querer contratar na frente do Mengão. É exatamente isso, meus amigos, exatamente isso. A estratégia da 777 junto com o Vasco é dar chapéu no Flamengo neste ano, nesta outra temporada que está chegando aí, que é a de 2023. O Flamengo quer contratar um jogador, o Vasco vai lá e vai tentar contratar na frente. Olha só que loucura, eles querem ser o Flamengo, né? Para falar o português mais claro, o Vasco quer ser o Flamengo. Só que, porra, não consegue, cara. Para resumir, eles querem ser o Mengão, né? É vergonhoso essa situação do Vasco. Não é vergonhoso, não? Tá louco, cara. Já comenta embaixo, deixa a opinião de vocês, galera. A opinião de vocês é muito importante do que foi aí essas notícias, né? Esse Cuiabá e Flamengo, essa situação do Vasco de querer ser o Mengão. Enfim, comenta aí, deixa a opinião de vocês. Bom, esse foi mais um vídeo aqui do canal Almeida Fla. Espero que vocês tenham gostado. Então é isso. Até a próxima. Saudações.